E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Eu tô muito feliz de verdade, rumo aos 521 inscritos. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. E faça um top 15 ou até um top 20 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD. Tamo junto, rapaziada. É nóis, então bora lá assistir os vídeos. Cala com nada, tudo bem, meu mano? Eu digo legado. Isso daqui é um tatame, você pensa. Mas isso aqui você não viu. Então perdeu pra esperança. Perdeu pra gordinha mais foda do Brasil. Essa gordinha é mó língua. Pensa que menina que tá com fome? Tá engolindo sua língua? Tá ligado o que eu tô dizendo? É tatame, mas tu é sumô. Eu vou sair correndo. Você falou que eu também entrava, se fudeu. Por isso que agora, mano, você se prepara. É que hoje eu engolho o Johnny de ponte e eu vomito só na sua cara. Você não é ileso. Concordo com o que fala, eu tenho o dobro do seu peso. Porque eu chego aqui na adrenalina. Só que nós tá pesando freestyle. Nós tá pesando é rima. Nós não tá pesando quilo. Na moral, você tá pista. A única coisa que você tá com mais que eu é no nutricionista. Falou que eu também, ele tava de novo. Por isso que agora eu sou coerente. Por isso eu tava engolindo lanche. Você bateu com a língua no seu dente? Tá gordona, pô, um maço de cigarro. Tá ligado, meu mano, você não perdeu. Não. Olha só, o pulmão morreu. Realmente eu fumei um cigarro. Tá vendo como ele é um cabaço? Você parece um cigarrinho black. Só que esse daqui fora do maço. Black, mas tá tranquilão. Porque, tipo, no duplo sentido, essa rima aí não foi um bagulho tão bom. Mas fica tranquilo, pô, relaxa, eu não levei pro coração. Vocês vão ver hoje o cigarro black amassando esse balão. E aquelas palmas, então, pessoal, deixa o like, ativa o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 520 mil inscritos. Qual o melhor round? Qual o melhor flow? Qual o melhor bate-volta, rapaziada? Qual conteúdo você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD? Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto, então bora lá continuar assistindo o vídeo. 3, 2, 1. Eu entendo seus motivos e sua luta sobre as minas, mas não é só quando tá perdendo pra falar nas rimas. Não falo que sou preto toda hora, não tem pausa, porque pra ganhar essa porra eu não uso a minha causa. Isso daqui é um bate-volta, é MC contra MC. Você me perguntou o que eu fiz, eu cheguei aqui e te respondi. Por isso que agora, na batida cê vai entender. Vou provar que eu sou melhor hoje batendo o JP. Essa é a diferença entre eu e você. Por isso que agora eu vou ter que responder. Eu provo que eu sou melhor, não fazendo só assim. Ela prova que ela é melhor só batendo em mim. Sabe o que? Nessa batida ele tá falando que é engraçado. Quando ele fala que é monstro tá certo, se eu falo tá errado. Por isso que agora eu te digo a disciplina. Não falei que eu sou monstro, eu mostrei isso na rima. É por isso que cê caiu do cavalo. Tem 3 rounds que cê cria punch deturpando o que eu falo. Então faz o seguinte, vai tomar no seu cu. Deixa sua resposta de bosta lá pro site Yahoo. Oi, Yahoo, tudo bem, mano? Só que você sabe que a batida é old school. No primeiro round e nesse daqui você me mandou tomar lá no cu. Isso daí que é freestyle, isso daí que é essência. Não te mando tomar no cu, te mando rir, me mando tomar consciência. É isso aí, lê, venceu o JP. Por isso que vou quebrar só pra te dizer. Não importa o que eu falar, não tem como vencer.
você. Nossa, que engraçado. Por isso você sequela. Quando não tem resposta pra MC, você começa a falar que é panela. Você não entende, vai tomar dose de uísque. Tomou uma surra e foi amassado. Agora começa a respeitar a Levinsky. Vou perguntar, rima de 3, 2, 1, rima. Eu já começo na levada. Pra matar o cara que não tem improvisada. É o Tavim que antigamente era a revelação. Não é mais criança, não rima nada. Aí você vai entender que eu já vou fazendo assim. Pra você aqui também tem, mas calma, vai ficar ruim. Na verdade eu confundi, você não é sujeito homem. O Thiago já perdeu, aí mandaram o pior clone. Tá mandando, rima boa, agora eu chego improvisando. Eu te explico uma coisa, meu mano. A história que ele fez pequeno, cê não faz nem daqui 10 anos. Beleza? Aí, cê falou de TikTok? Manda as mesmas rimas, então esse seu TikTok. Eu faço a rima, meu mano, cê não entende. Eu espancando essa dupla vai virar melhor trend. Ele falou de trend, mano, ele falou de TikTok. Tudo bem, cê sabe que eu represento hip hop. Ele tentou rimar bem, mas ele não faz hip hop. Tipo esses MC droga, eu guardei no Ziploc. Pelo Ziploc, tipo esse MC Gaga, que é minha rima, então drop. Você não consegue tá ligado, cê é puto. É que ainda sou criança, é tanta história que eu pareço adulto. Na verdade, nada a ver, mas hoje cê vai rimar, eu vou mandar cê se fuder. Sabe por que que eu rima, eu vou desenvolvendo. Trouxeram menor de idade na batalha e no Detroit eu tô batendo. Mas você manda mal, sinceramente eu mando aqui no instrumental. Falou de Sleep Lock? Na moral, sua mente tá presa, é Sleep Lockdown. Sleep Lockdown, mas Sleep Lock legítima, melhor o gramatical. Esse cara é fraco, rimando no instrumental. Já o Tavim sempre foi clone, nunca foi original. Eu nunca fui original, pega esse... como assim eu vou chegar, não vi sua parte. Você tá ligado, mandando improvisado. Você é Detroit, eu sou Chicago Bulls. Jordan, Chicago. Tava travando, porra, mas isso é meu sonho, eu vou recuperar. Olha aqui, não olha pra baixo, porra, eu vou te matar. Você me chamou de cadela, Curi, esse é o vazio. Pitbull de canivete e chuauas de fuzil. Você entende? Cala sua boca, que é minha vez e você não é sagaz. Eu vou matar o girassol e o sol que não gira mais. Calma que eu vou guardar no meu bolso. Aí eu vim com o suíte e vou te mandar lá no poço. Se mandar de mano, eu te mato. Eu te trataria, sou sincero. Me gritaria, o seu nível é 1000. Só que conteúdo, o seu nível é 0. Só pra perceber, você fala muito. E na sua frente eu mando se fuder. Pedro de que eu sou favela igual você. E se precisar, eu quinto mais do que você. Tá me entendendo? É desse jeito que eu faço rima e você é baba ovo. Pode matar, pode me arrancar. Cê mata um girassol que eu renasço de novo. Eu causei o seu fim. Eu não sou o único girassol. Olha o tamanho desse jardim. Cê é girassol, não gira pro sol. Que tá perdido no caminho. Todas as rosas aqui do jardim tem pétalas. Só que esqueceu de olhar o espinho. Então parceiro, entenda. Agora vê se aprende e não esqueça. Pra você poder reinar, primeiro você deixa a coroa de espinho na cabeça. Pois todo dia o Cristo morre, todo dia o Cristo renasce. Todo dia quando eu rimo garanto que vocês dois correm. Cê tá incomodado com o sol? Pode parar, aliado. Isso é complexo de Icaro que voa perto demais do sol e saiu foi queimado. Você é o girassol, ele é troll. Por isso o papo é pra mim. Pede nessa track, o Pedro Trick é o flowback. Preto é flow que se cheire sim. Cê entende como eu faço, parceiro? Pode parar aqui na levada. Eu me incomodo com o sol. Ele me incomoda quando eu vendo o camarão na baixada. Entendi tudo que você falou. Se a questão é hip hop, eu mostro o amor. Pedro Trick é flow que se cheira. Só que na minha quebrada o moleque não cheira flor. Os moleque não tão com flor na mão. Os moleque não faz improvisação. E é por isso que eu falo que salvação. Bata com o microfone, não com o oitão. Aquela que acerta a mente e a alma. Armadamente eu vi, do início até o fim. Engatilhada, clique
fiz isso por você e joguei no teu caixão. Ai, montagem, eu não quero massagem, eu bato de foto e me tu quer foto. Então, agora é um assassinato. Continuo rimando, porque agora eu tô no sereno. Eu me sinto Davi, porque na terra de gigante eu deixei tudo bem pequeno. Só que agora, mano, eu vou além. Mas não é o Barreto, é preta de gueto. Por isso que agora eu falei. Só que quando vocês subiram no palco, todo mundo ficou: quem é quem? Quem é quem? Sem maldade, tá inseguro. Quem é quem? Essa lenda da leste, esse daqui é o futuro. Quem é quem? Quem é quem? Quem é quem? Que esquisito. Quem é quem? Do lado, quem é quem? Mata quem é favorito. Então, calma lá, emocionado. Cê tá meio afobado. Por isso que agora cê vai apanhar, mano. Eu vou deixar o legado. Mato esse cara, não vai ter o sol. Claro que existe Barreto, eu mato, não vai mais ter um girassol. Não, na verdade você vai morrer, você não é inteligente. E onde é a lenda da leste, eu não vejo o sabor na minha frente. Isso é forte. Mas tudo bem, rima na batida. Pelo amor, por favor, sou o salvador, pra salvar sua vida. Não vai chamar ninguém, é sujeito homem. Quando o cara não tem história, ele tem que citar outro nome. Mas já tá acostumado, é o MC da nova era. Ele não sabe quem é quem. A morte vem onde você menos espera. Quem é fraco cita outros nomes. Eu vou falar pra tu, mas você falou do Barreto. A hipocrisia no seu cu. Assistia Peppa Pig. Você desanima, mas eu percebi que você nunca anima. Assistia Peppa Pig, não teve disciplina, porque a Peppa tem mais conteúdo que sua rima. Mais conteúdo do que a rima, eu fico puto. Não gosto da sua rima, isso não é muito adulto. Agora eu entendi. Esses caras ramela, nós é estilo coiote, vocês estilo gazela. Obrigado de coração mesmo a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 520 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou um top 15 MCs que você mais gosta aqui do canal Rima Solo HD, rapaziada. E deixe nos comentários o que eu preciso melhorar no conteúdo, qual batalha que você mais gosta e quais batalhas desconhecidas que você acha que merece reconhecimento aqui no canal Rima Solo HD, rapaziada. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto. É nóis. Falou, Rima Solo HD aqui.